Olá! A Universidade de Araraquara, Uniara, conta com mais de 30 cursos presenciais. Em sua maioria, participam de atividades extracurriculares, entre elas a visita técnica, que tem a finalidade de proporcionar aos estudantes uma visão técnica da futura profissão, conhecendo o processo, a estrutura social, a dinâmica de um determinado espaço de trabalho, de modo a contribuir na formação do estudante. Os coordenadores dos cursos buscam os locais a serem visitados. A instituição oferece ônibus e motoristas para transportar os alunos até os seus destinos. E nós acompanhamos dessa vez. A saída foi na unidade 4 da universidade, que fica na Via Expressa de Araraquara. Quem embarca nessa viagem é o curso de Engenharia Elétrica da Uniara, que há 11 anos participa da visita técnica na usina hidrelétrica de Itaipu, em Foz do Iguaçu, e outros cursos interessados. Um percurso de quase 1.000 quilômetros e mais de 12 horas de viagem. Exatamente por isso, as paradas em postos para esticar as pernas e comer alguma coisa estão no programa. Chegando lá, a primeira parte é um vídeo que conta um pouco sobre a usina, sendo que Itaipu é uma empresa binacional, opera no Brasil e Paraguai, nas águas do Rio Paraná, fortalecendo laços entre os países vizinhos, sendo a maior geradora de energia limpa e renovável do planeta. Após o vídeo, o embarque no ônibus, para conhecer de perto as instalações. Durante o passeio, os alunos atentos a cada detalhe, vislumbrados com o que viam, tirando dúvidas e registrando em fotos os momentos. Por causa do barulho, os visitantes utilizam fones de ouvido para ouvir o que o guia explica com o microfone. A potência instalada em Itaipu é de 14 mil megawatts, com 20 unidades geradoras de 700 megawatts cada. Em 2016, a usina fechou o ano com uma produção histórica de 103.098.366 megawatts-hora e estabeleceu uma nova marca mundial. Durante todo esse período, Itaipu já produziu mais de 2,5 bilhões de megawatts-hora, capaz de abastecer o mundo inteiro por 40 dias sozinha.
passamos em todos os estágios da usina. A barragem é a estrutura que serve para represar a água e obter o desnível de 120 metros, que permite a operação das turbinas. Na parte superior da barragem principal, estão situadas as tomadas de água, estruturas com comportas que permitem que a água, passando por elas e pelos condutos forçados, alcance a caixa espiral, onde faz a turbina girar. A extensão total é de 7.919 metros e a altura máxima de 196 metros. O vertedouro tem a função de descarregar toda a água não utilizada para geração. Isso acontece quando o nível da represa está acima do normal. Podemos vê-lo de frente, por baixo e por cima. A capacidade máxima de descarga do vertedouro é de 62,2 mil metros cúbicos por segundo. 40 vezes superior à vazão média das cataratas do Iguaçu. A casa de força concentra os equipamentos eletromecânicos responsáveis pela produção de energia. Nela estão a caixa espiral, a turbina, o gerador, o sistema de excitação e o regulador de velocidade. Passamos pela sala de comando central. Complexo de trabalho onde existe uma divisa Brasil-Paraguai simbólica, onde os engenheiros desenvolvem suas atividades, sendo um de cada país, assim como tudo na usina é dividido igualmente. Das 20 turbinas, 10 produzem energia a 50 Hz, frequência utilizada no Paraguai, enquanto as outras 10 geram em 60 Hz, frequência do sistema elétrico brasileiro, suficiente para abastecer 2,5 milhões de residências. A cada passo dentro da usina, conseguimos perceber o entusiasmo dos alunos com todo o conglomerado de concreto e sua magnitude. Volume este usado na construção da hidrelétrica é de 12,7 milhões de metros cúbicos. Para o coordenador do curso de Engenharia Elétrica, Cristiano Minotti, propiciar essa experiência aos alunos é gratificante, além de representar uma verdadeira aula prática. Além de ter a oportunidade de contemplar uma verdadeira obra-prima da engenharia moderna, né, pela grandiosidade, pela importância, pela relevância do que é Itaipu, né, não só para o Brasil como para o Paraguai, né, pelos percentuais gerados, é 20% no Brasil, pelo tamanho do Brasil, e 90% praticamente do Paraguai. É uma oportunidade assim, fabulosa para os nossos alunos, porque nós, como professores, se nós temos como primazia a transmitir o conhecimento, passar conhecimento para os nossos alunos, nada melhor do que você ter uma aula prática dessa natureza, mostrando tudo isso para eles e aquele conhecimento que muitas das vezes na parte teórica é difícil de fixar,
aqui vendo, tem todo esse aspecto prático, é uma realidade, não é simplesmente uma fotografia, uma imagem, um slide, mas assim, é uma realidade, com toda a emoção, com todos os elementos que isso agrega, né? É, chegar próximo do eixo de uma turbina, daquela que você sabe que tem aproximadamente 2 milhões de pessoas consumindo a energia que está sendo gerada, ou seja, uma cidade aproximadamente do tamanho de Guarulhos, é assim, é realmente fabuloso, né? É, tanto para no nosso aspecto profissional, como engenheiro, como professor, e uma realização pessoal de estar vendo eles sendo contemplados com essa oportunidade. Realmente eu entendo como fantástico essa oportunidade. Os alunos reiteram a satisfação em poder vivenciar na prática tudo o que aprendem nas aulas na universidade. É uma satisfação muito grande, né? Sair fora do papel um pouco para poder enxergar o que é tudo isso, essa grandiosidade na prática, né? E isso traz um conhecimento muito grande, gera alguns valores para o futuro, para ter uma ideia do que é essa grandiosidade que é Itaipu. Dentro dessa visita, você teve alguma coisa que você pensou, nossa, eu não imaginava que poderia ser assim? Ah, tudo, né? Tamanho é muito grande, é uma obra-prima mesmo. Isso tudo nos mostra o que o homem é capaz de fazer, né? É, com estudo, esforço e dedicação. Para a gente é muito importante, porque a gente geralmente na sala de aula tem uma aula mais teórica, que a gente veio e viu na prática, comprovou na teoria o que a gente acabou de ver na prática aqui. Que uma dimensão muito grande, uma usina com uma capacidade enorme de geração de energia, e isso a gente conseguiu ver assim, de perto, a coisa que a gente não imaginava, o tamanho, a dimensão, a quantidade, e todo um estudo que foi feito para chegar até onde chegou essa usina. Então acho que é muito importante a gente ter essa aula prática. Dentro do programado, no dia seguinte, os alunos foram conhecer as instalações da subestação de Furnas, onde, juntamente com os engenheiros Alexandro Broio Oliveira e Eduardo Zorek Guide, fizeram um tour pelo empreendimento. Ao desembarcarmos no pátio energizado da subestação, podemos ouvir o ruído de funcionamento dos transformadores. Sendo 60 Hz aqueles que recebem energia das máquinas brasileiras e 50 os que recebem a energia das máquinas paraguaias. O professor Francisco Vargas acompanhou a visita, esclareceu várias dúvidas e comenta sua experiência em acompanhar os alunos na visita à subestação. Furnas, onde a gente pode ver a transformação do AC para o DC, né? Foi, por exemplo, interessante saber que no Brasil já tem DC a partir do ano de 1987. Então são quase 30 anos e mais que já trabalham com essa tecnologia. Então a gente viu os transformadores de conversores, a gente viu a saída das linhas e a gente entrou na planta de transformação de Furnas, né? Então essa viagem foi muito, muito boa, os alunos gostaram bastante. E eu espero que continue, né, os próximos anos, independente de a gente estar ou não, que vale muito tecnicamente. Após 2 dias de visita em Foz do Iguaçu, os alunos puderam aproveitar e conhecer o Parque Nacional do Iguaçu, uma das 7 maravilhas do mundo, e contemplar a beleza e a grandiosidade das cataratas.
Essa foi a 11ª visita técnica do curso de Engenharia Elétrica da Uniara em Itaipu e Furnas. Hoje você pôde acompanhar uma das atividades extracurriculares oferecida pela universidade. Quer saber mais? Entre em contato pelo telefone 0800-556588 ou pelo site www.uniara.com.br.